Bom dia, galera. Nós estamos aqui para apresentar sobre o fantástico mundo de games. Meu nome é Gustavo Carvalho, da ContraLabs, e esse é Vitor Cardoso. Se apresente. Sou Vitor, designer, e ele é o programador, basicamente. Então, a gente veio falar sobre games indie, mas a gente quer que isso aqui seja uma conversa e não uma palestra. Então, a qualquer momento, se vocês tiverem dúvidas, questões ou quiser falar alguma coisa, só levanta a mão, a gente leva o microfone e vocês falam, beleza? Mesmo porque também game indie é um assunto muito extenso e nada definido. Então tem muitas teorias, tem muitas ideias, mas nada realmente sólido sobre esse tema. Então, quem somos? Nós começamos a desenvolver aplicativos e hoje desenvolvemos games. Eu sou programador, ele é o designer e nós dois formamos a empresa que é a ContraLabs. Algo a acrescentar? Sim. A gente começou lá para 2007, começando com Flash e versão web mesmo, fazendo jogos por diversão mesmo. A partir de 2009, 2010, a gente começou a fazer nossos primeiros aplicativos e games para Android. Pronto. E games para Android. Aí que a gente foi vendo que tinha mercado, tinha bastante gente interessada no que a gente fazia, por ser uma coisa tão autoral e fazer as coisas pelas nossas necessidades e tal. Então a partir daí que a gente começou a formar realmente a Contra e a gente está aí até hoje, basicamente. Tá. Isso aqui é nossa experiência, mas eu acho que vocês não vieram aqui para ver isso, então vamos pular para a parte importante. Afinal, o que são games indie? Então, esse é um conceito um pouco abstrato. Não há uma definição concreta do que é games indie. Tem pessoas que consideram uma coisa um game indie, tem gente que considera outras. Mas há algumas características que é importante para se definir o que é game indie. Por exemplo, há pessoas que consideram game indie aquele jogo que foi feito por uma pessoa ou por uma pequena equipe de pessoas. Então, games indie literalmente seriam jogos independentes. Mas exatamente o que é isso depende de características. Como, por exemplo, jogos menores. É difícil você ver um jogo AAA, um jogo que teve 3 anos de desenvolvimento, que está em um console ou no PC, ser considerado um jogo indie. Mas, entretanto, existem casos que são considerados. Um exemplo disso mesmo é o Fez, né? Que demorou quase 4 anos, feito por 2 pessoas, teve investimento e ainda assim é aquela coisa indie, feito por conceito e por amor. Outra questão é se ele teve investimento ou não. Tem pessoas que consideram que o jogo é indie se ele foi feito com recurso próprio. Tem gente que considera que se teve investimento, ou se teve uma publisher, ou se teve alguém pagando pelo jogo, então ele não foi indie. Mas isso também é uma questão que varia de caso a caso, né? Pode ser que o cara seja rico e invista 3 milhões no próprio jogo dele e ainda assim ser considerado indie ou não por algumas pessoas. Alguns exemplos disso, temos o Super Meat, Super Meat Boy, que teve a publicadora da Microsoft. Temos o Fez, que teve o apoio do Canadá, por um edital. Mas também teve o Minecraft, que foi feito por um cara só, sem recurso nenhum. E ainda fez muito mais sucesso. Então, como vocês podem ver, vai variar muito de caso a caso. Outra característica dos games indies é que ele tende a não ter restrições. Já que ele é feito por pessoas que têm a própria ideia e resolvem fazer o jogo e não recebe investimento externo, ele tende a ter menos restrições sobre o jogo que eles querem fazer. Ou seja, eles são mais livres para fazer os jogos que eles querem fazer realmente. E tendem a ter também um foco em inovação. Logo, os jogos indie geralmente têm um público muito específico, porque eles tentam ir para um caminho que os jogos tradicionais não vão. Ou seja, se os jogos tradicionais é sempre aquele mais do mesmo, os jogos indie tendem assim, uma coisa diferente, justamente para alcançar aquele público que os jogos tradicionais não alcançam. Exemplo disso também temos, tipo, não é inovação só tecnológica, não é inovação só na mecânica, na jogabilidade, mas também como histórias e também como a própria experiência. Alguns jogos são só feitos para mostrar uma experiência para o jogador. Teve um jogo que foi feito, eu não lembro muito bem a data, mas era justamente sobre o 11 de setembro. A única coisa que o jogo fazia era passar a experiência do jogador da limitação de espaço e a única saída, que era se jogar do prédio. Então o jogo tinha a missão mesmo, o objetivo de mostrar o desespero que era as pessoas passavam por aquele desastre. Então tem muitos jogos aí que só são feitos com esse intuito mesmo, de passar uma experiência ou contar uma própria história mesmo. Inclusive muitos deles servem como experimentos para conceitos que serão posteriormente utilizados em jogos tradicionais. Então,
um designer ter uma ideia de uma forma nova de jogar e para não gastar 300 milhões de reais desenvolvendo isso no jogo tradicional, ele lança um jogo menor, lança um jogo por conta própria e testa se aquele conceito é válido, se aquele conceito faz sentido para os jogadores. E se aquele conceito foi bem recebido, os jogos tradicionais tendem a incorporar esses conceitos. Então, a primeira vez que surgiu um jogo de plataforma não foi um jogo AAA muito, muito caro. Ele surgiu de uma forma, digamos assim, como um experimento, viu que funcionava e a partir daí a coisa passa a evoluir. Então, acho que tudo que passa no mundo de games começa nos jogos menores, nos jogos de teste, nos jogos indie, afinal. Pode passar? Bom, mas uma coisa importante também a destacar. Todas essas definições que a gente passou, uma delas se destaca, que é justamente o amor, que é o objetivo de fazer. Se você está fazendo o que você gosta realmente, se você está fazendo aquilo que você quer jogar realmente, isso se torna indie. A partir do momento que você não está fazendo por amor, já deixou de ser indie, já deixou de ser amor e já não é mais aquilo, não tem mais significado para você. O que eu considero ser indie, minha opinião pessoal, é justamente o que está aí. Ser indie é sobre ser livre. Então, na minha opinião, se você é livre para fazer o seu jogo ou o jogo que sua equipe decide fazer, então você está fazendo um jogo indie. Independente se você tem investimento ou não. Enfim, na minha opinião, se você faz o jogo que você quer, você é indie. Por exemplo, se você faz um jogo para a empresa está pagando e está dizendo como é o jogo, por mais que seja um jogo pequeno, por mais que seja um jogo advert game, eu não considero um jogo indie. E por mais que você tenha um investimento ou passe no edital, mas seja o jogo que você quer fazer, ou seja, você teve investimento, mas ainda assim é o seu conceito, é a sua ideia, é o seu trabalho que você está botando ali, eu considero como jogo indie. Lembrou agora um caso que foi recentemente que o Torém, daqui do Brasil, ganhou o edital e agora ele está fazendo bastante sucesso. É um indie mesmo brasileiro e é muito bom. Aconselho vocês depois procurarem. Bom, beleza, como ele falou mesmo, então basicamente tudo que passa pela indústria de games tem um pezinho lá do indie lá no meio. Mas onde surgiu isso? Acho que vem as grandes conspirações, na verdade, as grandes perguntas. Qual foi o primeiro game indie a ser criado? Algumas pessoas consideram que o primeiro jogo criado realmente por indies é o Space War, que foi criado num laboratório, tudo mais naquelas máquinas imensas, grandonas, tudo pela mecânica. Certo? Mas e depois? Aí depois veio a Atari, aí veio grandes indústrias já engolindo tudo. A Atari, por mais que tenha começado por poucas pessoas, ela já tinha uma grande visão e já tinha uma grande estrutura também por trás disso. A primeira empresa realmente, eu acho que foi considerada indie, foi justamente quando a Atari foi vendida pela Warner. Que aí os dois programadores, revoltados com a nova diretoria, revoltados porque... Quando a Atari foi vendida pela Warner, várias daquelas concepções mudaram. Tipo, eles podiam chegar 10 horas, 11 horas da manhã, trabalhar até meia-noite. Eles podiam ir de chinelo e de short e fazer o que quiserem. Aquilo era a vida realmente deles, né? Eles perderam a liberdade, né? Antes eles tinham a liberdade criativa de desenvolver jogos, mas agora eles tinham que fazer os jogos que agradassem a Warner. Então eles resolveram sair da Atari e fundar a Action Vision. Aí eles fundaram a Action Vision, criando um dos primeiros e melhores títulos que a gente tem conhecimento, que é o Enduro, Pitfall e vários outros segmentos, várias outras categorias de jogos também, sempre inovando. Então, basicamente, a Action Vision que a gente considera a primeira realmente empresa, estúdio independente. Só que mudou de lá pra cá, né? Hoje a Action Vision é enorme, responsável por Call of Duty, então esses jogos não são mais considerados jogos indies. Mas eu acredito que dentro dela ainda deve ter o setor específico onde eles desenvolvem as ideias experimentais. Então, inclusive pelo próprio nascimento, eu acredito sim que ela ainda mantém essa parcela de um braço indie. Apesar de ela fazer jogos comerciais, jogos grandes e jogos que são considerados não indies. Bom, mas depois dela ter nascido a Action Vision, lá para 2000 também surgiu vários outros títulos independentes e vários interessantes também, como o Doom, que foi o primeiro FPS realmente a ser criado, que foi feito em 2D, e todo mundo que nasceu naquela época sabe como foi bom e como foi legal ter um jogo assim. Depois do Doom teve o Cave Story, que não fez tanto sucesso aqui no Brasil, mas fez bastante sucesso lá fora também, que era justamente um jogo de plataforma tipo Mario, só que muito mais livre, tinha muito mais coisas a fazer.
E o Braid, que eu não sei se vocês conhecem, mas é um exemplo clássico de jogo indie. Ele é um jogo muito bom, feito por apenas um programador e um designer. E ele conseguiu entrar no... Como é mesmo a história lá da Xbox, e ser vendido pela Microsoft. Só que naquele esquema, eles fizeram sozinhos e depois conseguiram a oportunidade de lançar o jogo no Xbox. E aí entra outra questão que a gente não falou antes, que é o jogo indie, ele foi feito para vender ou ele foi feito pela arte? Aí entra novamente aquela dualidade, o jogo é um produto ou o jogo é uma arte? E aí eu acho que essa questão bate bem com a questão de jogo indie, que a partir do momento que você tem um jogo como um produto, que você faz o jogo pensando, ah, eu estou fazendo esse jogo para vender e ganhar dinheiro, ele perde um pouco dessa questão de indie. Isso não significa que um jogo indie não venda, não dê dinheiro. Pelo contrário, o Braid é um exemplo que deu aí mais de 10 milhões para dois caras. E temos vários outros que também foram lançados. Inclusive, hoje no mobile, a gente tem vários exemplos. Apesar que no mobile, hoje, muitos dos jogos são feitos pensando exclusivamente no lucro e não no jogo como uma plataforma de arte, como uma plataforma de oferecer boas experiências. Bom, só para também... entender um pouco mais do público daqui. Quem já jogou o Braid, levanta a mão aí. Então, beleza. Então todo mundo tá sabendo. Vai passar. Certo, mas quais são as vantagens e as desvantagens de ser um game indie e um tradicional? Porque todo mundo quer entrar, quer fazer games autorais, mas e aí? Onde tem um buraco no meio aí que tem um risco? Tá. Então, beleza. Games indie, quais as vantagens? Liberdade. Lucro 100%, mas também nem sempre é, vai depender muito bem, muito dos seus acordos, se você vai ter publicador envolvido no meio ou não, enfim, mas geralmente o lucro é 100%. Crédito também é legal quando você faz o jogo, pô, depois de 3 meses, 4 meses, 1 ano lá, se lenhando pra fazer aquele jogo, no final você quase odeia o jogo, de tanto você vê aquela cara daquele jogo cheio de bug, que você tem que resolver todos os dias. Mas é legal você ver o crédito, depois de tanto tempo você vai lá ver, caraca, consegui. Você toma o crédito pela sua criação, né? Não fica no nome da EA Games ou de uma empresa qualquer, fica no seu nome. Você é reconhecido como criador daquele jogo e não uma empresa de 100 pessoas que fez o jogo, né? Isso é uma das suas vantagens também, que é ser multidisciplinar. Que é, acaba você fazendo tudo, você faz tanto o design quanto o marketing, quanto a pixel art, quanto o level designer, o GDD, enfim, você acaba fazendo tudo. Isso é uma vantagem e um desafio, né? Que a partir do momento que você tem que fazer tudo, você tem que saber fazer tudo. Então isso por um lado é bom, que você aprende a fazer tudo, mas por outro lado é ruim, que o jogo tende a falhar em alguns pontos. A não ser que você arranje uma equipe que possa dividir melhor. Mas, por exemplo, no jogo AAA Call of Duty, tem um cara específico por fazer a modelagem da arma. No jogo indie, não. Você é responsável pela arte, provavelmente você vai fazer tudo da arte. Se você é o cara da programação, provavelmente você vai fazer tudo da programação. Diferente de uma empresa grande que você fica com um pedacinho. Mas isso é bom também, porque acaba você entendendo todo o processo do jogo. E você entende muito mais daquilo. Então não é só você faz só um milhozinho lá no meio daquele milharal todo. Então você está fazendo todo o processo. E acaba que fica tudo melhor amarrado, né? Se é uma pessoa só que faz tudo, então na cabeça dela tá tudo bem definido como é, por exemplo, o conceito do jogo. Então não corre o risco de uma parte do jogo ter uma ideia ou passar uma sensação e outra parte do jogo que deveria ter a mesma ideia passar outra ideia porque foi feito de pessoas diferentes com interpretações diferentes, né? Claro, e também o horário flexível, que isso é uma das melhores maravilhas também de você ser independente. Então você pode acordar com a hora que você quiser, mas também tem que dar conta daquele processo de produção. Não pode ficar atrasando também. Porque dono é dono também, tem que ser feito, né? Horário flexível, leia 20 horas por dia. Certo. Mas e as desvantagens? Cara, é um investimento, é um risco da zorra, cara. Todo dia você acordar de manhã, você fazer aquele jogo e pensar que vai ter um monte de gente que também não vai gostar daquele. Você vai correr o risco de não vender, você vai correr o risco de não ganhar nada. É um risco da porra, mas você tem que amar o que você faz realmente. É parecido com startups, né? Você tem uma ideia, você quer levar pra frente, mas é você que toma conta, então a responsabilidade é sua, o risco é seu, então a recompensa vai ser sua, mas também os desastres vão ser seus, né? Aí também temos a distribuição. A distribuição, apesar de ter ido melhorando bastante,
de uns 10 anos para cá, hoje ainda tem um pouco de dificuldade, porque apesar de ter as lojas App Store, Google Play, até o próprio Steam também está facilitando um pouco mais, que antes era só pelas publicadoras, ainda assim tem aquela dificuldade, porque não basta só você colocar lá na loja e pensar que vai vender, você tem que todo pensar numa estratégia, fazer um mailing para distribuir para todo mundo, ter um banco de usuários bem envolvidos também. Então é bom você ter vários trabalhos antes para você, naquele jogo realmente que você está pensando em fazer um marketing legal, você já ter um banco de dados, de usuários bem cheio. Mas essa questão de distribuição, hoje em dia está bem melhor do que há 5 anos atrás. 5 anos atrás, para você desenvolver um jogo indie e publicar para as pessoas era bem difícil. Você provavelmente só ia poder lançar na web, e aí tem um problema de as pessoas não saberem onde achar seu jogo. Então você ia publicar na web e você ia ter que mandar o link para todo mundo que você quisesse que achasse seu jogo. Hoje em dia, com as lojas, fica tudo mais fácil. Google Play, você faz seu aplicativo, você manda, 5 horas depois está disponível para todo mundo, e qualquer pessoa que tem um Android, que costuma entrar no Google Play, vai entrar lá na loja e, se pesquisar por alguma palavra-chave que tenha a ver com seu jogo, vai achar seu jogo. Então, facilitou bastante isso dos últimos anos para cá. Tanto que também você pode vender as coisas lá, né? E o que ficou meio mais fácil, você não só vende o jogo, você vende microtransação, você vende moeda, você vende roupa, você vende tudo. Tudo que você quiser vender no jogo se tornou muito mais fácil. Antes era só pelo formato PayPal, pagamento online, dava muito estresse, era muita dor de cabeça. Hoje facilitou bastante com as APIs. Bom, marketing e segurança, vocês já entenderam que o lance é bem intenso e às vezes você não vai conseguir dormir direito, mas se é pro amor, vale a pena. As vantagens agora dos tradicionais, que é já você já entrar na empresa. As vantagens são segurança, se você gosta de trabalhar só no quadrado mesmo que você gosta, que é, se você só quer saber de escrever texto, beleza, lá você vai ter a sua sangue. Se você só quer saber de fazer seu designer, beleza. Se você só é artista também, então essas são vantagens. Distribuição e marketing. Cara, é muito fácil, né? Você chegar lá na empresa e saber que você vai fazer o jogo e não precisa fazer nada para dar certo. Então, é outra segurança e vantagem. Não. Agora, desvantagens. Não, ainda nas vantagens, isso depende também da empresa. Porque não necessariamente você está fazendo um jogo tradicional, você vai ter tanta segurança assim. Porque pode ser que você seja uma empresa que faz jogos para outras empresas. Então, você está fazendo jogos que não é indie, porque você está fazendo jogos encomendados, que quem dá a ideia é o cliente. Mas ainda assim você tem alguns riscos associados a esse jogo, né? Então depende muito de onde você vai trabalhar e do tipo de jogo que você vai fazer, né? Certo. E as desvantagens? A pouca participação, né? Aquele estresse de você estar fazendo aquela arte, você recebeu o concept, você tem que fazer aquele desenho, mas você não gostou daquele desenho, você não acha a cara daquele desenho do jogo realmente. Você não pode chegar lá e bater na diretoria e falar: ah, eu quero fazer essa sugestão, eu quero fazer essa... Quer dizer, você até pode, mas você não tem a liberdade realmente de pegar e fazer o que você quer. Então esses são os pontos chatos também. Quem dá a palavra final é o cliente, ou é o publisher, enfim, é quem está pagando. E quem está pagando não é o jogador. Então se você diz: ó, esse jogo aqui está uma porcaria porque o sistema de mecânica de movimentação dele não funciona, e o cara dizer: ah, mas é assim que eu quero, você vai ter que lançar o jogo assim, e vai estar seu nome lá como o cara que fez o jogo que a mecânica não presta, apesar de que quem pagou foi outra pessoa. E fora que você vai fazer vários jogos que você mesmo não quer jogar, às vezes. Bom, horário fixo, salário fixo também, porque se o jogo que você fez teve sucesso pra caralho, você não vai ganhar nada mais que isso. Então, é um pouco estressante também. E a pouca liberdade, né? Esses são os pontos e as diferenças, basicamente. Sim. Como você está fazendo um jogo que é encomendado por outra pessoa, então seus riscos são menores, mas também sua recompensa é menor. Você provavelmente vai saber, a priori, o quanto você vai ganhar por aquele jogo. Então, de certa forma, é uma coisa mais fácil. Por isso, essa é uma estratégia que muitas empresas de jogos adotam quando estão começando. Elas começam fazendo jogos para outras empresas, fazendo jogos e lançando para publishers, porque elas têm um risco mitigado, já que elas não precisam se preocupar com coisas que, se elas fizessem totalmente independente, elas precisariam, mas também elas têm o seu lucro reduzido, porque ela tem que dividir essa questão de recursos. Mas no final, novamente, tem essa grande questão da liberdade e falta de liberdade.
Só para relembrar um pouquinho também, dias atrás já teve várias palestras sobre desenvolvimento de jogos. Aí falavam de advergames, de games educacionais, de games de treinamento. Então, e tem os games também autorais. Então tem várias estratégias daí, dependendo do que você vai querer. Então o mercado está aí. Tem a abertura para tanto advergames, que está crescendo bastante. Educação e treinamento ainda está crescendo, mas não tanto com advergames. Então tem bastante espaço aí. Aqui no Brasil eu tô vendo crescer bastante essa questão de educação. A gente tá com um stand ali fora e direto vem alguém perguntar: ah, vocês trabalham com jogos educativos? Já vieram o quê? Umas quase 10 pessoas perguntar a gente sobre isso, sobre jogos educativos. Então, aparentemente, é um nicho que tá crescendo bastante, só que ainda tá muito, muito fraco, muito incipiente. Mas, ou seja, é uma oportunidade para quem quiser trabalhar com jogos. E aí, novamente, você vai ter que ver a questão do indie ou não indie. Provavelmente, você fazendo um jogo educativo, você vai precisar de alguém que entende de educação para fazer um bom jogo educativo. Então você provavelmente vai ficar com a parte do jogo, da parte divertida, de fazer aquele jogo ser divertido, e vai ter que ter alguém para trabalhar com a parte de educação. Senão você não vai conseguir fazer um jogo educativo. Ou você vai fazer um jogo não educativo, ou você vai fazer um livro interativo. É até engraçado, porque o povo chega e fala: ah, vocês fazem jogo de educação e fazem aquele jogo de matar gente. Não, não faço isso. Tá, mas e aí? Tem vários indies espalhados pelo mundo. A diferença desses espaços, como que é isso? Como que funciona? Bom, lá fora tem até alguns indies também daqui do Brasil que falam que indie lá fora não é indie, porque é muito mais seguro. Você tem apoio, você tem investidores toda hora procurando você. Aqui investidores de game, cara, é raro mesmo. Então lá fora até parece que indie não é indie, porque tem toda aquela segurança, aquele espaço de network, você toda hora vai lá e conversa, então é bem diferente. Para as publishers, o Kickstarter também, que é bem diferente também dos crowdfunding daqui, que tipo, tem o Catarse, tem o Kickstarter, tem vários, mas que funciona legal mesmo pra game, só o Kickstarter e olha lá, cara. Então, se você quer fazer algo do tipo, cara, não pensa muito o Catarse não, cara, não pensa muito no mercado brasileiro não, porque é bem difícil e vai dar muito trabalho para dar certo. Às vezes, todo esforço que você deu também não vai dar. A gente já lançou uma campanha no Catarse e não foi nada do que a gente esperava. Mas a gente fez também já pensando em testar isso também, ver como que o mercado reagia a isso. Então a gente já viu também que para isso o crowdfunding do Brasil não é legal. Tá, mas e aqui? Como que é o aqui? Cara, é raça, sangue, madrugada, cara. Então, para você começar realmente a autoral no início, mantenha seu emprego. Vai com a segurança, vai com o seu dinheiro, mas se dedique, cara. Se dedique de noite, de madrugada, faça o que você gosta. Porque com o tempo, você vai ganhar, fazer vários projetos, alguns vão dar dinheiro, e com o tempo você ganha autonomia. A gente começou assim, sem nenhuma assim, visão do que poderia se tornar. A gente começou em 2009, 2010, foi fazendo vários projetos, até que a gente ganhou autonomia o suficiente para a gente abandonar nossos empregos e devotar só a conta. Essa questão internacional e Brasil, no caso, é um ecossistema totalmente diferente, né? Lá nós temos pessoas que consomem games de forma muito mais ativa, que não se importam em pagar pelo jogo, e a sobre a questão de desenvolvedores. Lá nós temos vários eventos de games, então você tem um apoio muito maior. Você que quer começar a desenvolver um jogo, você tem faculdades muito boas, especializadas em desenvolvimento de jogo, em game design, em som para jogos, em animação para jogos. Então, é um ecossistema todo diferente que propicia uma forma melhor de você desenvolver seus jogos indies, né? Mas o Marizu tá melhorando, mas não entre pensando nessa por dinheiro, então você não vai encontrar. Tá, mas e os cases também? Beleza, a gente já mostrou as dificuldades, como que tá pelo mundo, quais as diferenças, agora os cases. Todo mundo conhece Minecraft, eu não sei se vocês vão saber realmente quanto que ele lucrou. Mas ele lucrou cerca de 23 milhões e ele era sozinho, era Marcos. Depois que ele recebeu toda essa grana, ele montou a Mojang e fez a própria empresa dele, o próprio estúdio. Ele até brinca em algumas reportagens que ele, a partir do momento que ganhou essa grana toda, ele deixou de ser indie. Então, pra você ver também as definições aí de novo. É um caso raro de um jogo que foi feito por uma pessoa e teve sucesso, né? Você vê aí, 23 milhões de euros, não é brincadeira, né? Então, mas não espere que se vai alcançar esse sucesso assim tão rápido. Eu não sei a história dele, mas provavelmente ele fez vários jogos antes de conseguir fazer esse de sucesso.
Então, jogos indie tem essa característica. Você vai fazer 10, 20, 50, 100 jogos até conseguir um jogo que dê sucesso como esse. Foi assim com Angry Birds, foi assim com vários outros jogos que fazem sucesso hoje em dia e que você olha, poxa, esse jogo é tão simples, qualquer um pode fazer esse jogo. Só que para você conseguir fazer aquele jogo, você precisa ter várias experiências com outros jogos feitos antes. Outro case é o Super Meat também, que é pelo Thomas, e é o time, eu não esqueci, só é Thomas e eu esqueci o nome do outro. Eles tinham tipo o apoio da Microsoft como uma publicadora, mas não tinha investimentos, era só como marketing realmente. Fizeram lá pelos seus 2 anos, né, mais ou menos, não lembro agora também, e faturaram mais de 2 milhões. Para 2 caras isso é muita coisa, então eles faturaram... Quem viu o documentário sabe muito bem como que eles estavam felizes depois de ter faturado. Todo mundo assistiu o documentário aqui, o The Indie Films... Levanta a mão? Indie Game The Movie. Indie Game The Movie. Alguns. Pronto, aí conta a história deles, né? No caso, foi um caso de sucesso e também de sorte e de muito trabalho, né? Porque, apesar de eles serem 2 caras, eles conseguiram apoio da Microsoft e lançou na página inicial do Xbox. Então, no primeiro dia, eles tiveram um lucro aí imenso, sendo que se eles tivessem publicado de outra maneira, talvez eles não tivessem conseguido esse lucro, né? Mas aí, de novo, mostra o quanto o sistema está mudando, quanto os desenvolvedores indies têm a oportunidade de ganhar dinheiro com isso. Se fosse há 5 ou 10 anos atrás, muito provavelmente eles não conseguiriam publicar esse jogo no Xbox Live, porque era um sistema muito fechado para empresas. Como eles não eram empresas, eram desenvolvedores indies, eles não iam conseguir publicar lá e provavelmente iam ter sucesso, porque o jogo é muito bom, mas não desse tamanho, né? É, e hoje ficou bem mais fácil. As próprias histórias estão seguindo o exemplo da Google Play e da App Store, deixando comentários, reviews. O próprio criador do game pode acessar lá e fazer suas alterações, trocar o screenshot. Então ficou muito mais fácil até desse gerenciamento. Outro case também é o brasileiro, do John Land. Eu não sei quanto que ele faturou, mas ele foi publicado pela Paradox. Foi um dos primeiros grandes games também realmente feitos aqui no Brasil. Ele é todo 3D. É bem legal mesmo. Até 3 dias atrás ele estava aqui falando justamente dele. Não sei se vocês estavam aqui. Mas foi um case bem legal daqui do Brasil. E pelo que eu sei, eles lançaram o jogo. Eles tiveram a ideia de fazer um jogo. Ah, vamos fazer um jogo que a gente goste de fazer e que seja legal. Aí sentaram 2 ou 3 anos fazendo o jogo. Terminaram o jogo. Conseguiram fazer essa parceria com a Paradox, que é uma publisher. E lançaram esse jogo na Steam. E pelo que eles me falaram, o jogo teve um sucesso de vendas, mas não o suficiente para alavancar a empresa. Então, cobriu os custos de desenvolvimento, mas não foi suficiente para continuar com a empresa. Portanto, até que depois eles pegaram os 2 outros projetos, mas os projetos não deram certo e eles tiveram que fechar a empresa, infelizmente. A empresa é a Critical Studio, não sei se vocês já ouviram falar, que ela começou com o Dungeon Land, mas só ficou nele mesmo. Depois teve que fechar porque a equipe estava muito cara. Porque realmente, fazer jogo 3D exige uma equipe muito bem preparada, né, no caso. E a questão da publisher de novo, né? Eles falaram que fizeram o jogo todo, lançaram para a publisher publicou e ficaram com todo o dinheiro deles. Claro que eles receberam a parte, mas a grande bruto, a massa desse dinheiro ficou com a publisher. Exato. Outro sucesso também é o Knight of Pen & Paper, que é 2D, que é feito pela Berrojo, a galera lá de Brasília. É um jogo muito legal, é para telefone móvel, no caso. É diferente do John Land. Do John Land é só para PC, beleza? E que nós fomos Pay Papers, foi totalmente indie realmente também. Que eles fizeram pro amor, eles eram jogadores de RPG, queriam fazer um jogo que passasse essa sensação, essa experiência ao jogador, e conseguiram. Eles lançaram sozinhos mesmo, depois de algum tempo, eles foram ver que teve bastante sucesso. Tipo, eles contaram até uma historinha bacana, porque... eles lançaram pro Google Play e pra App Store. A App Store não aceitou, então eles falaram, opa, nem vou fazer propaganda, vou deixar aqui, deixa como tá, não vou falar nada dele. Aí eles foram vendo, ah, 10 downloads, opa, a família baixou, 20 downloads, ah, os amigos já estão sabendo. Aí foi crescendo, opa, 600, 1000, até chegaram 20, aí ultrapassaram aí tudo. Aí eles conseguiram bastante visibilidade, depois a Paradox vendo isso, aí comprou os direitos do Knight of Pen & Paper. O jogo é basicamente, você assume um papel de um grupo de jogadores de RPG de mesa. Então o jogo é literalmente 4 personagens sentados na mesa,
jogando RPG de mesa. Aí tem as imagens, as animações, mas é basicamente isso. É para um nicho bem específico, jogadores de RPG de mesa. E eles tiveram essa grande sacada de perceber que tinha esse nicho específico que estava carente de jogos desse tipo. Então eles lançaram jogos que é exatamente para esse nicho específico, que a princípio você olha e para e pensa, poxa, mas é tão pequeno que provavelmente não vai dar lucro. Mas eles acertaram. Eles acertaram esse nicho, que era maior do que eles pensavam. E como esse nicho está tão carente de informação, eles não precisaram se preocupar com marketing. Então a primeira pessoa que soube desse jogo contou para outra pessoa que também é do nicho. E já que não existe concorrentes praticamente nesse mercado, foi no boca a boca, se alastrou pela internet e alcançou o mundo todo e foi um sucesso no mundo todo. Portanto, até que aqui no Brasil representa apenas, acho que foi 6% do lucro deles. Então, o grande bruto foi mundial. Eles conseguiram lançar esse jogo de sucesso mundial no Google Play, na App Store. Ficou bastante tempo na capa da App Store lá e depois eles venderam para a Paradox, que republicou no Steam. E aí teve esse caso interessante que na App Store funcionou muito bem o sistema de cobranças de moedas para celular. Então, a versão para celular, você podia comprar moedas no jogo e, assim, evoluir mais rápido. Mas quando a Paradox lançou para Steam, ou com o mesmo sistema, não foi muito bem recebido, porque os jogadores de PC não gostaram da ideia de pagar pelo jogo e depois, ainda assim, pagar por moedas no jogo. Então, novamente, essa questão de você ver bem o seu público e você ver bem qual é a plataforma que você vai lançar, com qual sistema você vai lançar. Eles lançaram por 10 dólares e ainda tinha microtransação aí. Então a galera ficou bem, bem furiosa e fizeram vários comentários negativos. Mas a Behold aprendeu muito bem isso. E eles sabem fazer muito bem jogos de nicho. Tanto que o próximo sucesso, o próximo case, é exatamente deles, com o Chrome Squad. Alguém já ouviu aqui Chrome Squad? Pouca gente ainda. Então, o Chrome Squad é justamente jogos de Power Ranger, cara. Só que a diferença, você não controla o Power Ranger, você controla o estúdio que está fazendo a gravação do Power Ranger. Então, é bem de nicho e eles fizeram muito sucesso. Tanto que eles lançaram no Kickstarter e conseguiram levantar 200% dos backers. Isso é quase o dobro do que eles pediram. Então, é um sucesso bem legal. E fora que a galera cobra bastante eles, que eles querem, ah não, eu quero que o estúdio tenha realmente uma câmera assim, faça isso. É bem legal a participação. É, se o Knights of Pen & Papers já era de nicho, esse foi para um nicho maior ainda. De pessoas que gostam de seriados do estilo Power Rangers, Jaspion, que eu esqueci o nome, Sentai. Gostam desse estilo de seriado e querem administrar um seriado desse. Então o jogo é basicamente isso. Você contrata atores, você personaliza os atores e você roda seus próprios episódios de um Sentai. Então, a princípio, à primeira vista, para nós brasileiros principalmente, isso soa bastante estranho, né? Quem é que vai comprar essa ideia? Mas vocês veem aí que teve sucesso, 97 mil dólares, sendo que a meta inicial deles era 55 mil. Então, além de eles conseguirem um sucesso financeiro, eles agora têm uma base de fãs que está ali cobrando, que está ali dando feedback, que está ajudando a construir o melhor jogo possível para aquele nicho. Então, dá para aprender bastante com isso. E claro, é um jogo indie que eles resolveram fazer, que a ideia foi deles e que todo o processo de desenvolvimento está sendo deles. É, detalhe, eles conseguiram levantar 97 mil dólares só para desenvolver. Então, quando acabar, ainda tem mais, então, galera. Quando acabar, eles ainda vão vender e ganhar mais, né? Claro que quem já pagou aí vai receber o pacote do que ele comprou, mas ainda tem as pessoas que não participaram disso aí que são possíveis consumidores. Beleza, e os estúdios brasileiros? Cara, tem muito estúdio brasileiro, muita gente trabalhando sozinha, e ralando, urrando, tentando todo dia. Exemplo disso, temos a Crítico, que fechou, foi um caso infeliz, na Você verdade. Você começou logo pelo que fechou, aí passei a pressão errada. Não, mas eles estão participando de vários concursos ainda com o jogo deles, então, apesar de ter fechado, ainda o jogo está ativo e ainda representa um sucesso para o Brasil. Tem a Crítico, tem a Behold, como a gente falou. Tem a Tal Studios, que é bem legal também, que fez o Mr. Bree, né? Mr. Bree, que é um porquinho que lembra um pouco o Braid, mas é um porquinho que esquece as habilidades e vai recuperando. É um jogo muito difícil, muito difícil. É tipo um roguelike extremo, cara. É urrado. Tem a Porkstrap também. Porkstrap eu conheço há pouco tempo. Eu vi eles na BGS, eles ganharam, fizeram alguns sucessos legais. Participaram até de uns concursos lá fora, ganhou.
Tem a Game 5, que lançou o Patch Memories, também bem bacana. Lançou foi ano passado. E é pra celular também. Tem a Instant Games. Instant Games tem bastante jogos. Eu não lembro, assim, de todos, mas tem bastante. Ah, cara, essa daí é da BGS. Eu não consigo nem ler. Eu acho que é Countryside Games. Sim, Countryside Games, isso. Eles fizeram um jogo de corrida pra celular. É bem retrô e com 3D. É um pouco diferente do que a gente tá acostumado. Mas é legal como indie. Tem a Valentes, tem a Overpower. Overpower até tá no stand também. É bem, bem interessante o caso deles. Eles estão trabalhando 2 anos já com games hardcore. Ontem eles apresentaram aqui. Os caras de BH urravam pra caramba. Sangue, vontade. Conseguiram investimento e agora vão subir os caras. Então tá bem legal esse. Pra você ver como que o mercado do Brasil tá mudando. Então tá crescendo aos poucos. Essa semana mesmo já teve várias reportagens no G1, na Globo sobre games. Então estamos crescendo. Tem a Blue Pixel também, com vários jogos também. Tem alguns estúdios também, até coloquei aqui como o de Cláudio Rainho. É um cara sozinho realmente, bem novinho, mas já está entrando nesse mercado. Então, é só você ter coragem e deixar a cara a tapa, na verdade. Isso ainda é nem metade dos estúdios brasileiros hoje. Então, ao contrário do que pode parecer, o Brasil hoje está com uma iniciativa muito boa de estúdios brasileiros desenvolvendo games. Só aqui na Campus Party, ali no Startup Makers, a gente tem acho que mais de 10 stands de estúdios brasileiros que desenvolvem games. Mas como aqui o ecossistema é um pouco pior do que em outros lugares, a maioria dos estúdios tendem a focar o desenvolvimento para aplicativos para terceiros, ou seja, como eles ganham dinheiro é fazendo aplicativos encomendados. Então a empresa quer fazer um aplicativo para a empresa ou para a marca, um advergame ou um jogo de treinamento, então as empresas daqui fazem isso e no tempo livre, no orçamento que der, no recurso que sobra, elas desenvolvem seus próprios jogos. Entretanto, tem outras empresas que focam realmente nos autorais, como é o caso da Behold Studios, e entre outros. Da gente. Bom. Isso. Se vocês tiverem oportunidade, passem lá nos estúdios para conhecer, perguntar o que é que eles fizeram, o que é que estão fazendo. Quem tiver interesse nesse ramo, é uma boa oportunidade, não percam. Tá, e o futuro e os desafios, cara. Oportunidade. Hoje tá muito fácil de ganhar destaques. Claro, se você fizer um jogo bem legal, se o jogo for bem feito realmente. Hoje, se você já colocar lá no Google Play e, tipo, for realmente um jogo legal, tem bastante chance de ele engajar o pessoal e começar a crescer. O espaço. Mas ele tem que ser diferente, porque mais do mesmo já existe há um monte. Quantas cópias de Angry Birds existe no Google Play? Então, se você criar outra cópia do Angry Birds, ou você vai ter que gastar muito em marketing, ou você não vai ter sucesso. Mas se você fizer algo diferente, como foi o caso do Knights of Pen and Paper, você vai ter sucesso sem precisar gastar com marketing. No caso de, tipo, quando você foca em casual, você está competindo com o mundo inteiro. Então, quando você foca em nicho, com certeza você vai ter um público mais segmentado e tem mais chance de dar certo. No casual, você joga o jogo para todo mundo jogar, só que justamente por todo mundo poder jogar, existe 1 milhão de concorrentes. Então, você vai ter que brigar feio. Enquanto que em casos de nicho, você joga pra aquela galerinha que tá ali no canto, mas que não tá suprido desse tipo de jogo. Né? Tá. Aí tem destaque, tem um espaço e inovação. É como a gente falou. Novos caminhos e publicadoras. Bom, tá se criando vários novos caminhos. Tipo, esqueci a ministra agora. Eu esqueci agora. Que antes falava que game não era cultura. Marta então, Suplicy. Isso, Marta. Bom, ela falava que game não era cultura e já começou o evento falando que game é cultura. Então, opa, já tem até o edital agora de games também. Então, o governo já está percebendo que com o jogo dá para se ganhar dinheiro. Então, vai ter algumas coisas aí para você ter algumas oportunidades. Publicadoras. Aqui no Brasil eu tenho conhecimento só de duas. Que é a B9, que surgiu há pouco tempo, tem 1 mês mais ou menos. Tem um formato bem legal, porque você pode apresentar qualquer projeto e se for aprovado, aí eles vão começar a trabalhar junto com você. E tem a Hoplon também, que é lá do sul também, mas eu não sei muito bem como é o formato de publicação dela, vai depender muito do projeto para projeto. Mas a B9 é bem interessante pelo esse fator de colaboração. Então, quem tiver interesse de fazer o seu próprio jogo, procura depois. E os desafios? O mercado é difícil aqui no Brasil, só que ele está melhor do que nunca. Então, se vocês querem entrar, entrem agora, porque é o melhor que você pode fazer. É o mais cedo que você pode começar é agora. Então, comece agora, que tem bastante oportunidade aí.
E isso só tende a crescer. Então, como ele falou, temos as publicadoras surgindo, temos editais saindo, temos oportunidades como aqui, como a Startup Makers, que você, se tivesse uma empresa de jogo e você lançasse, provavelmente você ia conseguir, porque teve vários stands ali vazio que, apesar das pessoas serem selecionadas, as pessoas não vieram. Então, se você tem iniciativa, você faz, é agora, seu momento é agora. É, mesmo porque a onda tá chegando, se você não pegar ela agora também, depois que o Brasil estiver bom, vai ser mais difícil você conquistar espaço. Então, é agora ou nunca. Desafios. É o mercado, é os impostos, é a participação nas lojas mesmo. É, tipo, agora o próprio governo está querendo tirar a participação, pegar uma participação, na verdade, dos lucros da App Store, da Google Play. A gente já paga 30% para cada loja. O governo quer meter a mão nisso também, sacou? Então, o governo só queria que ele ficasse no cantinho, mas... Tá, os impostos e os profissionais também, cara. Tem bastante profissional, tem bastante faculdade, mas ainda tô vendo pouca qualidade, sacou? Então, quem gosta disso, quem gosta da área de games, então, se dedique mais. Não só fique esperando da faculdade, de cursos, de terceiros, não. Esses lugares vão te dar um pouquinho, um empurrãozinho, mas o que você vai aprender mesmo é fazendo jogo, experimentando e quebrando a cara. Então, não tem muito jeito, não. É, fazer jogo basicamente se divide em duas partes. O produto... como jogo, como a arte, e o produto como um objeto para ser vendido, como comércio. Então, para você ter sucesso no indie, ou você é um bom desenvolvedor e também um bom publicador, um bom marqueteiro, e aí você consegue fazer tudo e ficar com todo o lucro, ou seja, você faz o jogo e você mesmo publica e você mesmo faz o marketing, ou você faz apenas o jogo e deixa alguém para lidar com o marketing, e aí você fica só com um pedaço desse lucro. Mas aí... das duas formas, você tem que ser bom em fazer jogos. Então, a primeira coisa que você tem que se preocupar é fazer muitos jogos para você aprender rápido, errar rápido e, assim, fazer jogos de qualidade. A partir daí, você começa a aprender também como fazer esses jogos serem vendíveis, porque não adianta nada você fazer um jogo bom se ninguém vai jogar, se ninguém vai comprar. Ou seja, fazer jogo é legal, mas não enche barriga. É, acho que é isso. Então, no slide... isso aí, galera. Essa é a apresentação. Se curtiu, pode perguntar também. Se tiver dúvida, pode perguntar. Estamos aí. Obrigado. Alguma dúvida? Perguntas, dúvidas, questões, qualquer coisa. Anyway. Não, só que meu nome é Alexandre, eu tenho desenvolvo game também. Eu só queria que vocês falassem um pouquinho, tem algum jogo que vocês estão trabalhando agora, do que é, porque eu vi que você meio que pulou o primeiro, mas eu acho interessante até, o que vocês estão trabalhando agora? Bom, a gente está fazendo agora é o No Hero, que está aqui na camisa, é o No Hero Renascença, é um jogo indie também, que é justamente conta a experiência de um cara que cai no inferno e tem que lembrar as memórias. Tá, clichê pra caralho, não, mas tem mais história que isso. É, tanto que o Renascença, o que quer dizer Renascença? Renascimento. Então é justamente a experiência dele, é intelectual e física. Então ele não vai só, evoluir fisicamente, mas também vai evoluir intelectualmente também. É um jogo que apesar de começar sem memórias, ele vai relembrando e você vai vendo que tem muito mais coisa por trás, tem mais personagens, eu não posso soltar agora, mas tem muita coisa. No blog tem depois... Spoiler. Tem já alguns spoilers já no nosso blog, então assim, quem quiser conhecer, depois ver até como que é uma criação, vai lá. Pronto, aí. Aqui são alguns nossos aplicativos que a gente fez. Isso. E alguns dos jogos também. Tem ali o Quiz Logo, que é um joguinho de quiz de marcas brasileiras. Então, realmente, são coisas simples, mas são coisas que ajudam a gente a entender como é que faz um jogo, como é que publica, quais ações de marketing são melhor. A gente deve falar sobre o jogo no Facebook, no Twitter, com quais imagens, como a gente monta um screenshot para botar na loja. Então, essas coisas fazem a gente aprender bastante sobre desenvolvimento de game, sobre como publicar um game, sobre o que funciona e o que não funciona, né? A gente tem vários estudos também. A gente, lá no nosso Google Play, tem... um que foi o primeiro jogo realmente que a gente fez foi o Rich Falox, que é até uma homenagem ao nosso amigo, que era basicamente um cara muito legal, então a gente pegou a cara dele e começou a bater na cabeça dele no jogo. Então, foi o nosso primeiro jogo. Foi horrível, mas a gente aprendeu bastante.
Depois foi um jogo, outro jogo teste, que eu esqueci agora, que tem até o Kirby. Eu esqueci agora, mas é um outro teste também. Depois teve o Quiz Logo, depois teve o Xadrez Realidade Aumentada, que a gente começou a fazer alguns testes com Realidade Aumentada. Cara, teve o Bugs também, que é tipo um jogo também, mas é mais entretenimento mesmo. Não é, chega tão ser tão gamificado assim não. E tem vários aplicativos também, sacou? Então a gente tem bastante portfólio. A gente começou com jogo, depois passou para aplicativo e depois tá entrando de novo em jogo. E desde quinta-feira de tarde a gente começou a desenvolver um jogo aqui na Campus Party sobre a Campus Party. Então é um simuladorzinho que você tem que basicamente fazer ações para evitar que você morra e fazer com que você ganhe o máximo de diversão, conhecimento e sociabilidade possível. Então se vocês acessarem controlabs.com/campus-survivor, tem o jogo para baixar para Android e a versão web. No jogo você tem que sobreviver, fazer socializar, beber água toda hora por causa do calor, enfim, tem que pegar ladrão também, tem várias coisas no jogo. Bom dia, eu queria saber a opinião de vocês a respeito de outras plataformas móveis que estão saindo agora além do Android, por exemplo, o Windows Phone, o Ubuntu Phone, etc. Então, é a questão de público, né? Elas não têm muito público, então para você que já é uma empresa que provavelmente vai atingir um público pequeno, se você focar ainda mais em uma plataforma que tem um público ainda menor, sua chance de sucesso cai ainda mais. Então assim, se você tem uma plataforma, uma Game Genie, como a Unity, por exemplo, que você desenvolve um jogo e pode exportar para vários lugares, então talvez valha a pena você aproveitar o jogo que já está pronto e publicar também para essas outras plataformas. Só que se você está fazendo um jogo independente, com pouco dinheiro, pouco marketing, pouco estudo sobre essas plataformas, eu acho que não vale a pena você se aprofundar em aprender essas plataformas emergentes com os recursos limitados que você tem atualmente. Mesmo porque também para cada plataforma funciona de forma diferente. Para o iOS muda toda a parte de função, que não tem botão voltar, enfim, menu não tem, então tem várias coisas diferentes. Para o Windows Phone piorou e vai indo, BlackBerry. Então é melhor a gente focar nos que tem mais, que é o Windows, da Apple e do Android, e o resto, bora ver melhor o mercado. Um que tá subindo, tá crescendo aos poucos, é o Oya, né? Então, mas é Android. Então... Fora que também os usuários mudam, né? Então, os usuários de Android têm um certo perfil, os usuários de iOS têm um outro perfil, e os usuários dessas outras plataformas têm um outro perfil. Então, talvez essas outras plataformas não fiquem felizes em comprar um aplicativo. Talvez precise ter um outro modelo de negócio para monetizar esse jogo nessa outra plataforma. Então, você vai ter que fazer realmente um estudo do que é melhor fazer ou não na plataforma. Pode ser que essa plataforma, a Ubuntu, seja apenas... O público geral dela seja pessoas de tecnologia. Então, talvez você fazer um jogo de menininhas e pôneis saltitantes não seja muito legal para ela, porque não tem... Esse público não tem esse tipo de celular, por exemplo. Então, algumas coisas que já é meio assim... Já que se entende, é App Store e compra. Android é mais free-to-play, é freemium. Então, tem algumas coisas que já o mercado já vai traçando mais facilmente para você. Não precisa ser um estudo extenso. Vai fazendo o jogo e vai experimentando. Fora todo o suporte da comunidade, né? Você já tem vários fóruns, vários sites, várias ferramentas para desenvolvimento de jogos e aplicativos, tanto para Android e iOS. Quanto a essas outras plataformas, você tem um recurso bem mais limitado. Então, se você travar com algum bug e for perguntar no fórum, vai ter bem menos pessoas que têm esse conhecimento para responder isso para você. Mas assim, se você for trabalhar numa empresa, por exemplo, e a empresa quiser usar essa plataforma, desenvolver essa plataforma, e você tiver esse conhecimento, provavelmente você vai ser bem valioso, né? Outra coisa também é que indie não é só eu e ele, estamos sozinhos, não. Indie também é comunidade, é tipo um ajudar o outro, é chegar lá no fórum e responder. Enfim, não é baseado na tecnologia, mas nas pessoas. Então, não fique muito nessa, qual plataforma que eu escolho. Vai mais pelas pessoas. Mas pela comunidade que responde e te ajuda também. Bom dia. A minha questão seria um pouco mais técnica, assim, na questão do desenvolvimento, né? Vocês falaram sobre algumas tecnologias, tudo. Então, eu sou programador,
E eu tentei criar uma inteligência artificial para jogar jogo da velha, por exemplo. Um negócio simples, né? Não deu certo. Mas assim, hoje em dia tem muitas plataformas de desenvolvimento. Vocês comentaram sobre Unity, por exemplo. Então, para começar assim com indie game, por exemplo, que é um game de teste, então, para tu ver se aquilo vai dar certo ou não, seria legal eu desenvolver do zero, desenvolver a minha inteligência artificial, desenvolver a minha história, tudo, ou usar recursos prontos já, o próprio Unity, por exemplo, só para fazer um teste, assim, vamos dizer. O que seria o mais aconselhável? Ralar mesmo para fazer um negócio foda, mas que seja teu, ou só para teste, assim, usar algo que já me dá esse recurso? Eu acho assim, depende do seu objetivo. Então, se o seu objetivo é aprender a fazer jogos, talvez seja melhor você começar do zero. Porque aí você vai entender toda a lógica de como funciona, por exemplo, frame rate, como desenhar na tela, como limpar a tela, como fazer a movimentação, como lidar com essa questão de multithread, como você fazer uma administração da memória de forma que aqueles 10 mil sprites lá não atrasem seu jogo. Então, assim, se você quer aprender, talvez começar do zero seja melhor. Mas se você quiser testar um conceito de jogo, testar um gameplay diferente, ou então simplesmente fazer um joguinho, digamos assim, da questão da perspectiva de game design diferente, se você quiser aprender o game design e não programação, aí eu acho muito válido usar essas ferramentas prontas, que você facilita bastante o desenvolvimento e você não precisa lidar justamente com essas questões de nível mais baixo, né? Que no caso é a Unity que a gente está usando. A gente começou a fazer o No Hero em Java, puro, sem nada, e se a gente estivesse lá ainda nessa mesma mentalidade, cara, teria muito pouca coisa ainda do jogo. Então, Unity ajuda pra caralho, certo? Mas é como que ele falou, é bem diferente também, então é bom você entender como que é por trás disso. Como é que funciona o processo de roteirização de um jogo? Vocês têm um script ou vocês vão fazendo e vai surgindo ideias? Desculpa, não ouvi. Processo de quê? Roteirização. Roteirização? Isso. Então, nós não somos escritores, então a gente faz a roteirização da forma que a gente acha que deve ser feito. Mas, assim, a gente até arranjou uma outra pessoa que entende mais disso para fazer um roteiro do game pra gente. Mas enquanto a gente não tinha essa pessoa, a gente se virava com o que a gente sabia. Então a gente escrevia um papel no Drive, compartilhava, ia melhorando aquele papel e depois colocava isso no jogo. Algumas coisas você vai aprendendo realmente. Tipo, no início a gente não fazia nem o GDD, cara, pra você ter ideia. Nem fazia o game designer realmente, nem escrevia. Chegava, tive uma ideia, bora desenvolver. Começava. Aí depois que você vai vendo o projeto, caralho, virou um monstro. Aí tirava, abandonava. Então, é meio que aprendendo. O roteiro é bem legal se você tiver antes, porque você já amarra bastante os personagens, você já sabe mais ou menos como que vai funcionar o game design dele. Então é importante você criar tanto um roteiro, quanto também o game design documento, no caso que vai te auxiliar com todos os personagens, mecânica, itens e tudo mais. Mas é caso de teste também, porque muitas vezes também você quer testar um conceito, e se você ficar preso ao game design também, aí você vai, o documento do game design, você vai ficar também perdendo vários dias. Então vai depender muito do que você quer fazer. Mas é tudo experimento. Experimenta, teste e aprende. Faça rápido também. Vocês já desenvolveram jogos em HTML5? Tem alguma experiência assim, para poder falar? Não. Não desenvolvemos porque a gente começou desenvolvendo no Java puro, então basicamente sem recurso nenhum. E depois a gente resolveu utilizar um recurso, pesquisou e a gente achou melhor utilizar o Unity, que permitia que a gente fizesse jogos para web, para iOS, para Android, e não fizemos nada com HTML5. Mas no caso, para HTML, o que eu vi, que eu vi falando que é muito bom é o Constructor. Eu não cheguei a mexer ainda nele, não. As vantagens é bem claras, tipo, ele já compila em HTML, já solta lá e já funciona, não precisa de plugin como Unity para funcionar. Então vai variar muito. Mas também tem os lances dos navegadores, computador, se ele vai ter memória suficiente para rodar, vai ter lag, enfim, aí vai variar muito.
com o plugin do Unity, pelo menos a gente tem mais certeza que vai funcionar direitinho. Com o HTML a gente não tem tanta certeza assim não, sacou? Mais alguma dúvida? Bom dia. Vocês falaram que começaram desenvolvendo em Java, né? Então eu gostaria de saber se vocês têm conhecimento da engine chamada JMonkey e se vocês já utilizaram em algum processo de desenvolvimento de vocês, de algum jogo ou algum aplicativo. Não, não conheço. A gente chegou a olhar a Android Andy2G, alguma coisa assim, uma engine bem famosa de Android, mas a gente também não utilizou ela. A gente fez mesmo no Java puro para Android e depois viemos para Unity, né? Até porque provavelmente esse engine que você falou, como é o nome mesmo? É o JMonkey. É um engine 3D. Sim, só que legal. Eu nunca utilizei assim, eu só conheço por... Conheço. Ela tem interface gráfica ou é apenas código, uma biblioteca? Ela é mais por código mesmo. Sim. Não tem tanta parte gráfica assim. E é só para Java, né? É, então, aí nesse caso acho que você não conseguiria desenvolver para iOS ou para web, por exemplo, né? Em Git também vai ter um bocado, né? Vai ter o RPG Maker, vai ter o Game Maker também, que é até uma curiosidade do Spelunk, que foi todo feito no Game Maker, que eu não sabia. É bem interessante. Então, em Git vai ter um bocado, então vai depender muito do formato que você quer. O Unity, a gente gosta muito porque ele pode muito bem fazer os códigos, deixar tudo pronto e depois eu chego e faço o level designer. Então fica muito mais simples de testar conceitos e é muito mais rápido. Eu não preciso ficar dependendo dele para testar toda hora programar. Olá, me chamo Clayton. Parabéns pela palestra aí. Obrigado. Eu gostaria de saber de vocês, nos projetos que vocês desenvolveram, qual foi o maior desafio que cada um lembra? Qual a maior dificuldade que vocês enfrentaram? Cara, assim, não foi o maior desafio, mas fazer os sprites é um trabalho da zorra, sacou? Tipo, desenhar todas as animações. Tipo, até onde eu lembro foi mais de 120 sprites de repetição de movimento. Então, desenhar isso no mouse, no Photoshop, é um pouco trabalhoso. Mas não foi o maior desafio, não. Acho que não foi, não. Eu acho que o maior desafio é, tipo, no processo mesmo. O processo é longo. Então você tem que ter paciência, você tem que ter calma às vezes pra, tipo, ter discernimento de você saber que o projeto não vai andar mais rápido. Você quer às vezes, vou dar vários virotes aqui pra entregar mais rápido, mas não funciona dessa forma. Então você tem que ter paciência e controlar isso. Nos primeiros projetos acho que a questão toda foi entender como se faz um jogo. Que a princípio você pensa no jogo e você pensa, é só bonequinho ali pulando e é uma coisa bem simples. Mas quando você vai programar ou quando você vai desenhar, você vai ver que é uma coisa bem complexa. Você precisa se preocupar com detalhezinhos que a priori você não pensou. Então você acaba se batendo e se deparando com bugs que você não previa e que são detalhes, mas que atrapalham todo o seu desenvolvimento. Então acho que esse foi o grande desafio que a gente se bateu. Várias horas a gente estava desenvolvendo e tinha um problema e a gente não imaginava esse problema e acabou que a gente já teve várias ideias de jogos. Começou a desenvolver e percebeu quão grande ele era e resolveu parar e focar num jogo menor. Acho que isso é um dos grandes desafios para quem está começando, entender como funciona o desenvolvimento de jogo e entender quão grande é um jogo, por mais que ele pareça simples. Eu lembrei também que é o deadline também. O deadline é um dos maiores desafios da gente. A gente coloca um deadline como que a gente é totalmente livre e a gente vai fazendo um jogo. Pode melhorar nisso, pode melhorar naquilo e vai melhorando. Sempre vai poder melhorar, então os deadlines são muito importantes. A gente coloca um deadline no segundo, no terceiro, já estamos no terceiro já, né? Cara, então é você ser mais crítico com você mesmo. Aprender quando, quando é a hora de você parar. Você desenvolvendo um jogo indie, acontece muito isso de você estar desenvolvendo e sempre tem uma coisa a mais que acrescentar. Poxa, se eu colocar isso, o jogo vai ficar bem legal. Aí você faz, e aí você estende o deadline ainda mais. E aí você acaba por nunca terminar o jogo, porque o jogo ficou enorme e você não consegue mais administrar. Então, acho que isso é uma grande qualidade, você conseguir lançar jogos com bug, lançar jogos incompletos. Por mais estranho que isso passe a parecer, isso é uma qualidade, porque permite que você passe a trabalhar em outro projeto. E é isso, nosso tempo acabou. Muito obrigado, galera. Valeu, obrigado.